Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje é domingo, dia do Senhor, 14º domingo do tempo comum. Estamos chegando ao seu lar com o pão da palavra. Queremos acolher a palavra de Deus como alimento para a nossa fé. A fé vem da palavra. Acolhendo a palavra de Deus, nosso coração se abrasa. Nossos olhos se abrem para reconhecer o Cristo ressuscitado que caminha conosco. No domingo, sempre é a oportunidade de testemunharmos a ressurreição do Senhor em nossa família, na nossa comunidade, também no ambiente com o qual nós convivemos. Queremos acolher a palavra do Senhor que nos é proposta para este domingo. Vamos deixar que ela alimente a nossa vida. O Evangelho é tirado de São Mateus, capítulo 11, versículos de 25 a 30, e nos diz o seguinte: Naquele tempo, Jesus pôs-se a dizer: Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas coisas aos sábios e entendidos e as revelastes aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho quiser revelar. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e fatigados sob o peso dos vossos fardos, e eu vos darei descanso. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e vós encontrareis descanso, porque o meu jugo é suave, e o meu fardo é leve. Palavra da salvação. No Evangelho desse 14º domingo do tempo comum, a primeira cena que nós contemplamos é esta oração de Jesus, uma oração da intimidade com o Pai. Deus é amor. Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes essas coisas aos sábios e inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Aqueles que amam, aos misericordiosos, aos que se fazem simples e pequenos, acolhem o mistério do amor de Deus, a intimidade da Trindade. Deus é amor. Esta é a primeira cena, a oração que revela o coração de Deus. A segunda cena do Evangelho é um convite que Jesus nos faz. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e fatigados sob o peso dos vossos fardos, e eu vos darei descanso. Qual o fardo que está pesando em nossa vida? O que nós carregamos? Talvez coisas do passado, no presente, medos, preconceitos. Vinde a mim todos vós que estáis cansados. Aprender de Jesus, que é manso e humilde de coração. Que nós possamos hoje também acolher este chamado. Vinde a mim. Cada domingo, dia do Senhor, é dia de nos aproximarmos dele. Vinde a mim para escutar a palavra, deixar que a palavra ilumine a nossa vida. Vinde a mim também na caridade, no gesto de amor, na simplicidade, no diálogo. Vinde a mim
todos vós que estáis cansados e fatigados. É um chamado também a mudar de vida, a deixar para trás tudo aquilo que nos prende, que não nos deixa realmente testemunhar a vida nova que nós recebemos no batismo. E Jesus nos propõe: tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e vós encontrareis descanso. Jesus tira o fardo daquilo que nos oprime, que nos desfigura, e nos propõe tomar o seu jugo. Jesus carrega a cruz à nossa frente. A cruz do amor, da entrega, do lava-pés. A entrega total do Senhor na cruz. Tomai sobre vós o meu jugo, que já não é mais um fardo, mas é a missão. A missão guiada pelo amor. A missão guiada pelo Espírito de Deus, o Espírito Santo. Continuar a obra de Cristo. Pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Jesus primeiro carrega a cruz à nossa frente. Ele assumiu nossas dores. Ele assumiu os nossos sofrimentos. Ele assumiu os nossos pecados para nos entregar a capacidade de amar e de servir. De sermos homens novos. Como nós escutávamos também neste domingo, na primeira leitura do profeta Zacarias: exulta a cidade de Sião, rejubila a cidade de Jerusalém, eis que vem teu rei ao teu encontro. Ele é justo, ele salva. É humilde e vem montado num jumento, num potro cria de jumenta. Eliminará os carros de Efraim, os cavalos de Jerusalém. Ele quebrará o arco do guerreiro, anunciará paz às nações. Seu domínio se estenderá de um mar a outro mar, e desde o rio até os confins da terra. Esse é o Messias que vem na humildade, na simplicidade, para destruir as armas da violência, da destruição, da opressão, que desfiguram a vida das pessoas. Por isso nós podemos cantar no Salmo 144, misericórdia e piedade ao Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda a criatura. Vinde a mim todos vós que estáis cansados. O Senhor é amor fiel em sua palavra. É santidade em toda obra que Ele faz. Ele sustenta todo aquele que vacila e levanta todo aquele que tombou. Esse é o Senhor que nós encontramos no Evangelho neste domingo. Que nós possamos hoje fazer a nossa profissão de fé, nossa entrega, nossa confiança no Senhor Jesus. Que nós possamos também, com os nossos olhos fixos nele, renovar a nossa fé, para que nós possamos também dar testemunho como comunidade. Mesmo que nós não possamos estar nos encontrando para expressar nossa alegria de estarmos juntos, mas que a gente possa, de repente, mandar um WhatsApp, um telefonema, uma oração. Orar pelo irmão, pela irmã, recordar em nossas orações. O amor de Cristo nos uniu. Esse é mais forte do que tudo, do que todas as realidades difíceis que nós estamos passando. Queremos neste momento, meu irmão, minha irmã, orar pedindo que a graça de Deus nos mantenha unidos, fortes, dando testemunho em nossa casa, unidos como igreja,
o amor de Cristo nos uniu, para que possamos testemunhar o Evangelho. Ó Deus, que pela humilhação do vosso Filho reerguestes o mundo decaído, enchei os vossos filhos e filhas de santa alegria e dai aos que libertastes da escravidão do pecado o gozo das alegrias eternas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E vamos também pedir na oração do Pai Nosso esse mesmo reconhecimento que Jesus tem diante do Pai, e Ele, como nosso pão de cada dia, nos mantenha testemunhando o nosso batismo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Imploramos a bênção do Senhor sobre a tua casa, a tua família, sobre todo o nosso povo. E que essa bênção ilumine toda a nossa semana, que iniciamos com o dia do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Permaneçamos na paz do Senhor.